Beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. A gente aumentou, galera, nosso empreendimento, fizemos mais uma prisão, então agora temos vaga. A gente tá recrutando a galera, todo mundo que fizer coisa errada, vamos jogar ali na solitária e vai passar uns dias de dias ruins, família. Acabei de comer aqui uma bananinha com uma aveia, agora a gente tem os cachos de banana ali tudo madurinho, né, cara? E a gente tá aqui, galera, ó, na beira desse bambuzal aqui, ó, que é aqui que a gente faz, ó, as nossas fábricas de cadeia. E galera, é o seguinte, a gente vai comprar uma carninha pra nós fazer uma festinha logo mais tarde, né? A gente instalou LED no motorhome, é hoje ou amanhã vamos instalar os painéis solar pra gente poder viajar. E eu vou testar o Jack hoje, cara, o Bob. A gente aumentou ele de cargo, deixou ele responsável pelos prisioneiros, né? Tá a chave da cela, tudo com ele. Então a gente vai sair comprar carne e a câmera lá de segurança que a gente tem ali instalada vai ficar gravando. Ô, Bob! Ô, Bob! Oi. Vem cá! Dá um favor pra mim aqui. É, mano, as coisas tão difíceis. Ó, um favor pra mim. Faz ar no caminhão aqui. Faz uns 10 minutinhos de ar. Deixa eu ver que eu vou ver a câmera. Lex, Edson. Rapidinho. Ei, vê se a câmera de segurança tá funcionando. Vê se a câmera de segurança tá funcionando. Certinho? Tá piscando? Ô, Bob, vou ter que dar uma saidinha. A gente vai, acho que vamos de câmera neg. Já tá com ar, mano. Hã? Já tá com ar. Ô, oh. Não, pode deixar, deixa ligado. Deixa ligado? Olha aqui, ó. Eu vou dar uma saidinha, mas acho que eu vou de caminhonete. Ah, então deixa desligado. Tô viajando aqui. Que eu ia de caminhão, mas faz o seguinte, fica aqui cuidando do que a gente tá pensando em fazer. Vem cá. Vamos conversar aqui. Eu cuido, mano. Vem cá que eu vou explicar pra você. Começou a chover, galera. E aqui, ó, na beira do bambuzal, não, aqui não tá barrar, né, mano? A gente tá até pensando em mudar o lugar por causa do barro. Segura aqui, Alex. Vamos lá, Alex. Aqui tá de boa. Tá um prisioneiro ali. É o seguinte, essa porta que o Alex fez aqui, ó, não ficou muito boa. Ficou boa assim a porta. Aqui, ó. Só tem que encaixar ela direito aí. Não, é, mas não ficou muito boa, vamos ter que fazer uma melhoria. Então eu e o Alex e o Edson vai lá na cidade comprar uma carne. Uhum. E tu fica tomando conta do prisioneiro. Vai de churrasco. Pra você não. Você vai ficar só olhando. Pra você o que sobrar. Só mas... come depois da meia-noite. Ô, pega lá. Um corote pra mim. Vem, toma conta do prisioneiro, tá? Faz as coisas certinho, vamos lá, Edson, comprar a carne. Vamos deixar o Jack aí. Falou, Jack. Toma cuidado aí, não, tá? Tranquilo. Não fica muito perto da cela, Jack. Ele pode te dar um sossega-leão aí. Aqui pode deixar. Beleza? Bom trabalho aí pra ti. Valeu. Ei, você põe no teu lugar, Jack. Mano, não fica falando Jack, comigo. Senta a vara nele. Sentei. Vamos lá, Edson. Vamos lá, rapaz. Vamos lá de Ford Ranger lá. Vem cá, Edson. Vem cá, Edson. É o seguinte, a ideia, Edson. O Jack agora tá com poder na mão. Tá. O que a gente tem que fazer? A gente tem que ver se ele é um cara de confiança. É, então vamos deixar, vamos sair agora, vamos almoçar, fazer alguma coisa. Uhum. E deixamos ele essa tarde toda aí, cara. Deixar umas 2 horas ele, só ele e o cara. Aí pra ver o que vai acontecer. A câmera já tá gravando lá. Verdade. E depois nós pegamos as imagens e analisa. Analisar. Fechou? Verdade, pronto. Vamos partir. Isso. Bora. Oi, e aí, Jack? Como é que tu tá, mano? Tô de boa, né, mano? Na correria aí, né? É, meio sem serviço, mas trabalhando bastante. Pô, me ajuda aí, né, velho? Não, posso ajudar, mano? Vou me queimar com os caras. Maluco, fudido aqui. Tô fudidaço aqui, velho. Mano, não é pra você sentar aí. Ei, levanta. Ó. Pô, não aguento mais ficar em pé, ô. Para, Jack, para! Já é empreendimento. Vai, senta lá no cantinho, lá no cantinho. Não vou sentar, não. Nossa, dói isso aí, mano. Mas era parceiro, mano. Por que fazer isso, mano? Mas era parceiro, velho. Então, agora que tá aí cuidando de mim. Não, mas daí você pegou e começou a fazer as coisas sozinho e sumiu? Não é assim que faz as coisas. São duas caras, velho. Não, não sou duas caras. Duas caras, de certeza. Mano, você é tão safado que você tá preso e eu não tô. Vou te pegar aí, não vai pega. Ver. Pega aqui. Pega. Cabelo aí, não consegue, mano? Não consegue? Consegue, você parece o Grinch com essa cara aí. Tá maluco, meu irmão. Sabe o que é o bom de trabalhar aqui, mano? É. Bom que eu posso tirar uma sonequinha toda hora. Ô, pega uma água aí pra mim, hoje. Não, agora não, depois. Deixa eu tirar uma soneca aqui primeiro. Meu Deus do céu. Ah, mano.
Vou deitar. Ô, oh, fica quieto que eu quero dormir, cara. Vou deitar também, tia. Peidão. Não vai ficar peidando aí, não. Vou sentir cheiro de... Cala a boca! Jack. Chega, tá quente de mijo aqui dentro dessa jaula. Ai, mano, que dor que eu tô, velho. Ah! Nossa, o sofá aqui tem que tacar ele fora, que dor na minha coluna. Desgrama. Me ajudar, mano. Deixa eu beber uma aguinha aqui que já secou. Oi, eu vou mijar todo, Jack. Olha a boca, cara! Quero ir no banheiro, mano. Quero ir no banheiro, ô Jack. Abre aqui, mano. Quero ir no banheiro, velho. Ô, Jack. De água. Dá uma garrafinha aí. Para de encher o saco, eu cara. Vou fazer cocô, velho. Para de encher o saco, vou velho. Fazer cocô? Não, não vai cagar aí, tá maluco? Que não vou, mano. Não, não é pra cagar aí. Claro que não vou cagar, velho. Ei, não faça isso, cara. Sai daqui, Jack, sai. Não vai me olhar aí, velho. Mano, tira esse negócio daqui, cara. Não, Jack, não vou é cagar pra... aqui, mano. Vou sai cagar daí, aqui. Cara. Nossa, nojento. Puta merda, que nojo, velho. Que nojo, velho. Ei, eu vou dormir, você vai ficar cagado, hein. Ô, Jack, não, mano. Vou dormir, você vai ficar cagado, aí. Ô, mano, como é que eu vou limpar minha bunda, ah, vai tomar banho, velho. Dá um papel aí, mano. Ô, Jack. Maluco. Ô, Jack, vem aqui ver. Cara, você não deixa eu dormir, velho. Vem aqui ver o tamanho do negócio. Nojento. Meu Deus, tem uma sacola pra tirar, velho. Ô, me tira dessa jaula aqui. Me bota na outra jaula, Jack. Nossa, que nojo. Ô, Jack, me bota na outra jaula, mano. Você tem a chave da outra jaula aqui? Nossa, vou limpar aqui na parede, mano. Não, vai limpar nada. Vou limpar a bunda na parede. Tem que limpar essa merda aí. Vou limpar a bunda aqui na chuva. Bota a mão pra fora aqui que eu tenho que trancar a tua mão. Eu vou limpar aqui. O quê? Bota a mão pra fora. Vou botar outra jaula, Jack. Nossa, eles não deixam puta nem... Puta merda, quase pisei em cima. Velho. Cala a boca, velho. Quase pisei em cima. Dá a mão aí, bota pra fora, hein. Vamos? Quase pisei seu em cima. Seu porco nojento. Ô, Jack, deixa vai, bota a mão pra fora, mano. Bota já, mano. Nossa, que catinga, velho. Puta que pariu, Jack. Meu Deus do céu, mano. Ô, vou deixar mais, ó. Meu Deus do céu, mano. Você não tem nada pra mim? Que catinga, mano. Tem nada pra mim? Tem um negócio sempre no bom. Onde? Tem no bom. Tá guardado aí? Tá. Mas deixa eu sair mesmo. Vem, dá os braços aqui. Não posso tirar o dedo do nariz, mano. Tá uma catinga aqui, Jack. Não. Meu Deus, catinga de merda. Vai. Nossa, já que cheirou, né? Ó, nossa, eu me perdi tudo aqui todo, velho. Puta merda. Ô, Jack. Tem que essa merda antes que ele chegue. Consigo um negocinho pra ti, Jack. Que nojo. Tu me ajudava. Mano, sabe o que eu vou fazer? Tira aqui pra mim, ó. Essa tua água aqui eu vou ter que limpar não. Lá. Não limpa. Tira aqui, Jack. Não, vou ter que limpar que você cagou. Ah, Jack, tira aqui pra mim, velho. Vou tirar. Ô, já tô dentro da cela, ô, perdão. Vou tirar. Eu tenho um negocinho aqui pra te dar no bolso. Nossa, mano, parece uma pessoa isso aqui. Eu tenho um negocinho pra te dar aqui no bolso, Jack. Mano. Vem cá, não, gado. Nossa, que gatinha, não mexe nessa merda aí, ô Jack. Luke, nossa, que nojo. Cheiro, botei água, fedeu pior. Ô Jack, eu tenho um negócio aqui no bolso pra te cala dar. Cala a boca, cara. Ô Jack, me ajuda aqui, mano. Ô Jack, olha o que eu tenho aqui, mano. O que você tem, hein? Vem cá ver. Chega aqui. Só que tu tem que me tirar aqui, velho, que eu não consigo. Pera aí, deixa eu chegar aqui, pegar uma sacolinha. É muito nossa, porco, velho. Cheiro. Vai tomar banho. Nossa, que para dor de bagunça, mão, velho. Véio. Vem pô, cá, não, mano. Não tem nem sacola aqui, tem sacola aqui. Ô, Jack, só tira aqui pra mim, velho. Pera, homem. Não viaja, mano. Olha a boca. Não viaja. Nossa, vou te juntar merda que você fez. Ô, Jack, eu tenho um negócio aqui no bolso. Pegar essa sacolinha aqui. Meu Jesus amado, que cheiro ruim. Nossa, ruim, que nojo. Ô, Jack. Ô, Jack. Ui. Deixa isso aí, rapaz. Aqui, ó. Já tá fora. Sai fora, mano. Que essa gatinha daí, ô. Joga lá fora. Ah, vamos jogar hoje, jogar no mato. Nossa senhora, ô, Jack. Vem aí, cara. Vai deixar ela aí sozinho. Ô, Jack. Vai jogar onde, mano? Assim. Vai jogar onde, ô peidão?
Volta aí, Jack, volta. Nossa, que nojo, mano. Nossa, consegui sair daqui, ó. Mano, que nojo, velho. Não, tem que conversar melhor com o John. Tem um negocinho aqui no meu bolso. Espere. O quê? Ligar pro John. Oh, não liga. Não, mano, eu não... Ei, sai fora, não rela em mim. Quem tu vai ligar pra ele? Mano, eu vou ligar porque eu não nasci pra ficar tirando merda de preso. Alô? Alô, tá me ouvindo? Ô, mano, eu preciso de um dinheirinho a mais, mano. Pô, você me deixou tirando merda de preso, velho. Claro, pô, claro. Ô, Jack, eu tenho dinheiro aqui. Eu tenho dinheiro aqui, Jack. Tá bom, Falou, então quando você chegar nós conversa. Falou. Porra. Jack, eu tenho dinheiro, mano. Você tem Pix? Tem dinheiro. Tem Pix? Dinheiro. Não, eu quero outras coisas. Quer ver outras coisas aí? Caralho, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui, sim. Mano, não sei, vai mais a maior. Ah, aqui a câmera não pega. Vai, tem câmera aí. Deve ter alguma câmera escondida. Ah, não, não. Passa, passa. Passa aí, rapaz. Vamos? Não quero me meter, né? Passa aí. Vai... Quê? Passa o um negócio aí. Não, mas é o seguinte, tu vai ter que me ajudar, mano. Agora você vai ter que aqui, passar. Aqui, ó. Vamos. Vai ter que me ajudar, mano. Dá a mão, bota a mão pra fora, hein? Aqui, ó. Vai ter que passar agora. Isso, daqui. Aqui, ó, pô. Por que demorou pra me dar o bagulho? Tu quer? Vem aqui pra fora. Vamos. Mão na parede, caralho. Mão na parede, porra! Aqui, pô. Não vai me agredir aí, mano. Nossa merda aqui, ó. Vai, mão na parede, cara. Vamos. Vamos revistar. Vê se tem mais coisa, hein. Onde é que é o laboratório? Hã? O laboratório, Zé. Eu sei, como é que você tirou esse aqui daqui? Onde é que tá enfiado isso aí? Onde é que você enfiou esse bagulho aí? Laboratório, velho. Mano, eu não vou mais falar nada, velho. Que laboratório? Vai. Ô, Jack, tá tudo cagado aí, mano. Eu não vou ficar ali, velho. É tua merda? Não, cagado. Não, vai, é tua merda? Vamos. Pô. Vamos, cara. Nossa, não, mano. Vai. Que gatinha, Jack. Prega tua cara na merda. Que gatinha. Fala, vai, Jack. Cara. Fala, Jack. Vai, você fez eu limpar essa merda. Ai, Jack. Ó. Ai, que gostosa que tem essa merda. Ai, Jack. Para. Ai. Ai. Para, Jack. Você gosta, né? Gosta de apanhar, né, seu vagabundo? Nossa, mano, que essa merda até que não tá tão ruim. Ô, Jack, eu ia te falar onde é que é o laboratório, mano. Então fala, então. Agora como é que eu vou falar? Fala. Tá me agredindo? Você gosta de apanhar, mano? Hã? Falou? Não é bom pra aliviar? Sabe onde é que o tiozinho morava? Hã? Da cachaça? Sei. Que sabe, mano. Eu que sei. Sabe, velho. Eu sei, mano. Como que tu sabe, eu velho? Eu sei, velho. Sabe onde é que é ou não? Onde é que é? É lá, mano. Antes um pouco. Por que você demorou pra me falar, mano? Esperou enfiar tua cara quer na merda? Quer comigo? Tá escondendo mas tu bagulho? Tem que meu amigo, né, mano? Eu já te dei como é que quero, tu também jogou quero no chão. Eu quero só porcentagem da parada. Só. Jogou no chão. Eu não quero ser teu amigo. Eu quero dinheiro. Mais de 15 mil por semana. Eu quero dinheiro. Você fala que tem dinheiro aí, mas cadê? Nossa, nojento. Mais de 15 mil por semana, Tia. Vou esconder esse bagulho aqui. Mais de 15 mil, tenho pra te dar no Pix. Escondendo a bananal aqui, ó. Te dou hoje, Tia. Te consigo no Pix, Tia. Hoje. 15 conto hoje no Pix. Escondendo bananal. 15 mil. Não, muito pouco, mano. Ah, que pouco, Tia. Muito pouco. Então tu quer começar com tudo? Claro, pô. Eu sou patrão, não, cara. Não. Ah. Mano, eu comando tudo aqui, ó. Não ri de mim, cara. Que patrão. Não ri de mim que eu te desentorto. Patrãozinho de bosta, mano. Vou entrar aí de novo. Não, não. Sai fora. Eu te desentorto rapidinho. É o seguinte, Odeco. Fala a verdade. 15. Eu te falei onde é que é o laboratório, já tu quer mais quem, meu amigo? E se eu for lá, vamos não lá tiver? Comigo. Não, eu vou contigo. Dá a minha palavra. Vou contigo lá, velho. Cara, não acredito em você. Tem uma cara Jack, verde. Tu acha que eu não vou... Você tem cara verde, mano. Tu acha que eu não vou... Cara, eu vou vai cortar os mãos do Zar ali. Ô, me bota pra ei, outra... Cala a boca aí, cara. Bota eu na outra cela, mano. Tá castigando, Jack. Ô, Jack.
Cadê esse rapaz aí? Fosse aonde, ô? Tu vai cagar no mato, né? Eu tenho que cagar na cela, tu vai cagar no mato, né, ô peidão? Nossa, tem umas capivaras ali, mano. Ô, vamos matar uma pra comer? Ei, mas você tem pra quanto dinheiro? Ontem. Pra já, mano. Você não quer fazer aquela amizade forçada de antes, não? Só que assim, ó, eu não posso te soltar. Eu tô aqui pra isso, né? Assim, ó, não posso te soltar daqui agora, tá ligado? Então. Mas você vai viver uma vida de rei aqui. Não, mas tu pode me deixar pelo menos no sofá. Não, posso, aí sim. Eu não vou soltar. Aí eu achei que você aqui ia vazar. Não, a gente tem que combinar um plano, né? Pera aí. Aqui, ó. Aí, então fechou, na parceria então. Ô, Diego, tem uma coisa pra te falar, mano. Eu sou torto, velho. Sou torto. Te ajudo, pô. Coisa de homem, então. Mas não, não estamos juntos. Ó, pode deitar aí, pode fazer o que você quiser. Tá, então, tu acha que eu vou fugir, mano? Ó, se eu quisesse, ó. Não, você não vai fugir. Entendeu? Não vou fugir. Você tem mais a perder, mano? Você tem muita mais a perder, velho. Você não pode fugir. Tu vai me deixar ali mesmo junto com o cocô ali. Só assim, nós temos que planejar, mano. Pix. Nós temos que disfarçar. A hora que ele chegar, a gente tem que disfarçar muito bem. Não, eu vou lá pra dentro daí. Só que daí tu deixa a chave comigo. Da cena. Ah, mas é só você deixar uma copa, então. Pode ser, tu consegue fazer. Porque tem duas, ó. Ah, vou fazer o seguinte, ó. Mano, fechou, ó, velho. Por 15 mil, 15 mil. Tá. Eu vou te deixar uma chave. Tá, mas eu não me responsabilizo. No laboratório. Eu te levo lá. Tá, eu não me responsabilizo. A gente pode ir lá quando? Ó, perdi a chave, não sei nem onde tá. A gente pode ir lá quando? Mano, quando você quiser. What's my way to a late on the run like I don't got in the state. From LA to the A, on the run, you can tell where I stay. Yeah. Counting all this paper, I chase no sleep, call me jet lag, baby. Yeah. Counting all this paper, I chase no sleep, call me jet lag, baby. Been 1,020, spent 100 hundreds. Money coming gone, let's get straight to it. Been a businessman.